Olá, meu povo querido! Estamos começando mais um Papo de Fogão e hoje vai ser bem diferente. Nós estamos aqui com o padre Caio Cavalcante, o padre sanfoneiro do Brasil! Eita, sertão! Tudo bom, meu querido? Olha, tudo bem. Uma alegria, viu? Nosso coração sacerdotal se alegra por mais um encontro, viu? A gente estava conversando aqui, gente, nos bastidores. E ele lembrou aqui de uma coisa. A gente gravou com ele exatamente em 2009, abril de... 2019. Isso mesmo. Foi quando tava... 2019 não, 2020. 2020, né? Foi quando tava começando a pandemia, né? Na verdade, a gente ainda não sentia esse clima pandêmico, né? Na verdade, era requisitos, né? De outros países. A gente não tinha esse alarde, esse susto todo. E realmente, essa história aqui dos bastidores. Gravamos aquele programa, né? E fomos para o Ceará, para Fortaleza, e foi o nosso último show, na verdade, ali no aeroporto, já com esse surto todo, e aí veio a pandemia. Que bom que a gente está vivendo um tempo novo agora, retornando ao programa. Se Deus quiser agora, se livrando da pandemia, né? Vai dar tudo certo. Gente, e eu vou fazer aqui para vocês um risoto de jerimum ao sol. Esse jerimum ao sol é por quê? Porque a gente vai utilizar carne de sol e queijo de coalho. O próprio sertão, né? Jerimum, carne de sol e queijo coalho. É coisa boa, meu irmão. É a cara do Nordeste, né? Até, não? Até a sanfona faz assim, ó. Ô, sertão, alegria! Vamos lá. Padre, eu queria que você começasse, enquanto eu vou aqui, gente, eu vou só selar aqui o queijo, depois eu vou mostrar pra você o que é que eu vou fazer, eu vou selar ele aqui, assim, ó, os pedaços grandes, para depois a gente cortar em cubinhos, tá? Eu vou mostrar para vocês bem direitinho. E eu queria que você já começasse a cantar. Minha vida anda por esse país para ver se um dia eu descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, voltando pelo papo do fogão e o amigo aqui que eu deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, hoje de casa sigo o roteiro, mais uma estação. E a saudade que tava no coração, viu? Se abrindo o vinho dá até pra fazer, ó. E a saudade, a alegria no coração. Lauê, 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 oi, lauê, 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 lauê. Pessoal, aqui a gente tá só, deu uma selada nele pra deixar ele assim, bem douradinho, certo? Aí aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar da panela, vou deixar aqui do lado ele esfriando um pouquinho pra depois a gente cortar. Isso daqui a gente vai usar no final do preparo do prato, tá? Padre, conte aí as novidades. Eu sei que você está com trabalhos novos, não é isso? Isso mesmo. A pandemia, essa aceleração de pensamento, de consciência, também nos deu um tempo novo em nossa vida, né? Canções novas, continuamos ali firmes, né, no programa Despertando com Fé, eu do lado do Abimajor, que teve aqui, né, pela última vez. E a missão, ela continua durante a pandemia também, por dois momentos. No primeiro momento, acometido também, né, pelo Covid, foi um momento muito delicado. E eu ali na minha rede, nos pensamentos, também canções surgiram, né? Foi um momento de reflexão da vida. E o trabalho, ele continua crescendo a cada dia, né? Dando forma, do mesmo jeito. Um novo jeito de evangelizar, com humildade, com o pé no chão, né? Visitando as comunidades, os povoados. E, como eu digo sempre, Fernando, dons de Deus para o povo de Deus. Através da música, através das canções, da mesma forma, né? Cozinhar, né? O teu dom para o povo de Deus, para quem está em casa agora, para quem está assistindo. Então, o nosso trabalho é sempre novidades. Ano passado, mesmo da pandemia, ali no Ceará, gravando no WS, né, com Wesley Safadão, o Reno Poeta, a canção Melhor Amigo, né, que está tocando, está nas plataformas digitais. No período de lá, a gente teve que se adaptar, através das lives também. E também tem um site também, né? É www.padrecaiocavalcante.com.br. É Caio com C, Cavalcante com I. Com I. Né? E lá tem todo o nosso trabalho. Já viram aqui. Mas vamos lá. Gente,
Aqui, lembrando o seguinte, se vocês quiserem essa receita, abre a câmera do seu celular, tá vendo esse QR Code? Vocês vão, bota no QR Code que vai cair exatamente nessa receita que eu tô preparando aqui para vocês. Aproveite, segue a gente lá no Instagram. Olha, vocês de Alagoas que estão assistindo a gente, Maranhão, Paraíba, Rio Grande do Norte, vão lá, passe a seguir a gente. Vamos ver aí quem é que segue mais, qual é o estado que mais destaca, tá? E aí depois vocês vão lá no canal da gente do YouTube e se inscreva no canal, tá? E também tem as receitas no Papo de Fogão, www.papodefogão.com.br e no blog do BG, tanto da Paraíba quanto do Rio Grande do Norte também tem as receitas. Então você não se perde não para não achar a receita, tem tudo quanto é canto. Padre, vamos... Além de não se perder, eu queria aqui... parabenizá-lo, porque eu tava na Paraíba, em João Pessoa, almoçando, e eu tava ali assistindo e acompanhando. E o bom de tudo que eu tava com colegas padres, disse, olha, eu já fui naquele programa, disse, que é isso, padre, você nunca foi? Ele já foi, já passei por lá. E parabéns, Fernando, muito pelo obrigado. Desafio, né, e pelo trabalho, e assim nós vamos brindar a vida de estarmos aqui nessa oportunidade. Todos, né? Nós. Pessoal, vamos brindar, vamos, né? Vamos brindar, vamos brindar. Beber, né? Porque senão não dá certo. Beber sem brindar, né? É um ditadozinho aí, o povo sabe como é que é. Mas você não, não cuidado, tem esse problema, viu? Né? Senão o senhor não tem esse problema, senão né? Senão vou lhe colocar no confessionário, viu? Rapaz, os pecados passados já foram todos já foi, embora. Né? Hoje, graças a Deus, tá tudo bem. Pessoal, vamos escutar mais um pouquinho a música aqui. Depois nós vamos dar uma carreirinha lá em Campina Grande, ver Letícia batendo e preparando uma caipirinha de frutas vermelhas que é muito gostosa mesmo. Frutas vermelhas tropicais, tá? Tá chorando por quê? Se você tem Deus que cuidar de você, ó, e jamais te esqueceu, Ele sabe de tudo que você tá passando. E mandou te dizer que Ele está cuidando. Fernando, lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Mas nem era pra você tá aqui. Mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Oi, não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar. Vem comigo assim, bota a mãozinha assim, que tudo. Aí você vai fazer assim, ó. Que tudo vai. Na tua dor, no teu sofrimento. Simbora. Tudo, mas tudo passa. Eu digo todos os dias, creia mais e acredite mais. Tudo vai passar. Oh, tá chorando por quê? Vamos lá assistir a dica rápida. Vamos pros nossos comerciais, daqui a pouco a gente volta com mais Papo de Fogão. Voltamos a Campina Grande com Letícia, que vai preparar pra gente hoje o quê, Letícia? Mas a gente vai trabalhar hoje com outra caipirinha, diferente da tradicional. E a gente vai trazer umas frutas mais vermelhas pra trazer mais cor pra esse coquetel. Vamos embora. Vamos lá? Vamos. Hoje eu vou usar caju. Vou pegar aqui um caju pequenininho. Se for um caju grande, a gente vai usar somente a metade. Tá. Vou cortar aqui o topo dele, que aí a gente vai deixar essa parte de cima. Pra quem gosta de uma decoração mais carne mais Miranda, bonita, um negócio maior, certo, a gente usa o grande. Uhum. Eu gosto de coisas mais minimalistas, eu sou a favor do menos é mais. Aí, a gente já separa ele aqui. Vou dar uma leve cortada nesse caju em quatro, só pra facilitar a extração aqui do sumo. Direto num copo baixo. Vou pegar algumas acerolas. Eu vou dar preferência a acerolas mais maduras, porque elas vão soltar mais cor para o meu coquetel. As mais vermelhinhas, as bem, né? Vermelhinhas, assim. Eu vou dar uma macerada antes de adicionar a tangerina, que é para não ficar tudo pulando do copo, para ajudar aqui já.
a soltar o som. Gente, isso daí são frutos que você encontra em qualquer canto e... Vai... É a época do caju, é, né? Caju vai, tá ficar, chegando aí. Vai ficar show de bola. Vamos esse lá? Esse calorão. É. Aqui eu vou adicionar 4 gomos da minha laranja cravo, tangerina e 2 colheres de açúcar. De açúcar. Vou dar preferência ao açúcar refinado, porque o açúcar cristal vai ficar aquele açúcar no fundo da coqueteleira. Então não é legal, a gente vai querer que esse açúcar se dilua bem pra gente trazer bastante do sol. E vamos lá, amassa esse coquetel. E vamos lá pro gelo. Vou dar preferência a um gelo não tão inteiro, porque aí a gente vai querer mais diluição nesse coquetel. Mas também não pode economizar no gelo, hein? A gente vai colocar o copo completinho de gelo. Lembrando, pessoal, se beber, não dirija. Não vale a pena. É muito arriscado para você e para as outras pessoas. E menor de 18 anos, espera um pouquinho, deixa eu completar os 18, que aí você pode beber à vontade, tá? E hoje a gente vai usar a Matuta Bálsamo, envelhecida. Vou usar aqui 50 ml. Vou mostrar no copo de dose para vocês darem aí uma olhadinha. Depende de quem tá pedindo, né? Não? É sempre de quem tá pedindo. Sempre é assim. Para uma receita mais equilibrada, 50 ml. Mas se a pessoa aguenta o rojão, aí vai 50, 60, 2 doses. A mão de novo aqui em cima do copo, pra gente não, não derramar tudo. E se o pessoal não tiver dessas colheres bailarinas em casa, faz com colher normal, faz com garfo. O importante é conseguir fazer o drink em casa. Aí, vamos provar? Eu amo o travozinho do caju. Eita, a gente sente bem o gosto do caju. Do caju. Bem forte. muito bom mesmo. E pra quem não gosta de bebida forte, pra quem tem até um preconceito com a cachaça, né? Que muita gente, mesmo morando aqui, não, cachaça não, que fica forte demais. Tá forte? Gente, estamos em pleno verão, né? Você fazer uma cachaça dessa, uma caipirinha dessa, extremamente refrescante. Olha, vale a pena, viu? Saúde! Coisa boa é o quê, hein? Namorar. Coisa boa é cozinhar. O padre não vai namorar, né? É. Não dá, não, né? Não, mas cozinhar pode. Pode, né? Pode. Você gosta de cozinhar? Amo a cozinha. A cozinha, pra mim, Fernando, é uma terapia, né? Desde o seminário, eu era mordomo do seminário, da minha formação, e faz parte de mim. Né? Os familiares, quem gosta da minha cozinha, assim, dos meus preparos, é minha mãe. É fanzona que tá assistindo aí. Então, amo cozinhar, gosto de cozinhar também com um vinhozinho desse aqui. Né? Um vinho ajuda bastante a cozinhar e com uma boa música do lado, um pé de serra, coisas que realmente remetem o sertão. Eu costumo dizer que eu sempre cozinho com vinho. Às vezes eu coloco na comida, entendeu? Ah, então você tá em pecado, sabe? Sabe qual é o seu pecado? Ah. É porque você não me chama, né? É, né? Vou me chamar mais vezes. Bom, gente, lembrando que essa receita, abre a câmera do seu celular, vai aqui no QR Code. Vocês vão cair exatamente na receita que a gente está fazendo. Hoje nós vamos fazer um risoto de jerimum ao sol, que é com carne de sol, queijo coalho. Tá, aqui eu já coloquei a cebola, o alho, dei uma refogada e agora vamos botar o arroz. Padre, conte aí pra mim, quais são os projetos agora que você tava me falando aí nos bastidores? Tem muita coisa nova aí acontecendo que vocês vão... Verdade, é. As novidades e as projeções novas, né? Além dos nossos clipes, né? Clipes inéditos, como Melhor Amigo, é uma canção que tá tocando
nas rádios do Brasil, principalmente nas rádios do Nordeste. Uma canção linda. E depois dessas lives aí, né, que fizemos, agora é momento de chegar também nos shows, né, que ficou parado. Então, nesse primeiro semestre agora, principalmente na cidade de Fortaleza, Rio de Janeiro, Fortaleza, a gente está em Curitiba, né, gravações também na TV Evangelizar, com nosso amigo, o padre Reginaldo Manzotti. Todos esses padres, Fernando, você sabe bem que tem um novo jeito de evangelizar, né? Tem. Através dos dons, através dos carismas, através das canções, e a gente não tão diferente. E, como eu digo sempre, eu sou nordestino, sou do sertão, sou potiguar. Por isso você está fazendo um prato bem potiguar aí, né? Bem potiguar, bem nordestino. E eu não largo minha terra, né? Mas a gente está viajando bastante, o trabalho ele vem crescendo, através dos rádios, né? Através das redes sociais, principalmente das plataformas digitais, né? Que leva as nossas canções aos quatro cantos. E tem novidade já para o próximo ano aí, né? A gente vai estar em Lisboa, né? Nós vamos estar na Jornada Mundial, junto com o Papa Francisco. E tem viagens para Jerusalém, tem muita coisa. É só seguir aí o nosso Instagram, arroba Padre Caio Cavalcante, _, né? Arroba Padre Caio Cavalcante, _, e vai ver todo... Né, contato para show, com quem é? Vai lá no nosso direct, né? A nossa assessoria, ou então no site mesmo, né? Esse site que nós colocamos aí do Padre Caio, que é só colocar lá e explicar, e com certeza a assessoria vai estar respondendo. Estamos lançando agora um trabalho com 13 canções, de Luiz Gonzaga, só canções religiosas que Luiz Gonzaga cantou, porque ele cantava a devoção do povo, a história do povo, né? Então vai de Luiz Gonzaga, Flávio José, meu amigo Valdondes, eu tive o ano passado voando com o Valdondes, você viu, né? Ele ligou os motores, a gente caiu de... e as aventuras da vida, e o show ele tem isso. Valdondes então, é uma figura, uma né? figuraça. E aí tem o Padre Antônio Maria, o Reginaldo Manzotti, Fábio de Mello e Padre Caio Cavalcante com as nossas canções. Você gosta da Ave Maria Sertaneja? Adoro. Um trechinho, Rafa Maria. Quando aí ele vai fazer chorar. Tem as 6 horas de joelho sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Ave Maria, Mãe de Deus, Jesus, nos dê força e coragem para carregar a minha, a sua, a nossa cruz. Eita sertão! A gente já abre o show assim, levando a Ave Maria Sertaneja, e trabalha isso. Não tem muito o que rebuscar, não. É a origem, a essência, é o Nordeste. Aqui, deixa eu só explicar para vocês, aqui é a água da carne, certo? Eu cozinhei a carne de sol na panela de pressão. Começou a pitar, uns 15 a 20 minutos, ela já tá pronta para poder desfiar assim, bem direitinho. E aí a água, você separa essa água e vai colocando aqui, irrigando aqui o arroz, certo? Lembrando aqui a vocês o seguinte, a carne de sol, normalmente ela, só pelo nome, eu já dessalguei ela, mas o caldo ele já vem, ele continua um pouquinho mais salgado. Então aqui eu praticamente não vou colocar sal. E no finalzinho, depois que eu colocar o queijo e colocar a carne, é que eu vou provar, porque senão pode ficar salgado demais. Vamos para os nossos comerciais, daqui a pouco a gente volta com mais Caio Sanfoneiro. Estamos de volta com o Papo de Fogão, hoje aqui com Caio Sanfoneiro, Padre Caio Sanfoneiro, muito obrigado mais uma vez, irmão, por você estar aqui com a gente. É uma graça e uma honra, viu? Afa Maria, é tão bom, a gente sente uma paz enorme aqui. Quando ele chega aqui no ambiente aqui, ele já vai brincando com todo mundo, que o jeito dele é esse mesmo, é brincalhão. O jeito que eu sou nas telas, eu sou do outro lado, sempre foi isso, viu? É muito interessante, você falou que quando eu chego no Ceará, eu chego em Fortaleza, a gente faz as emissoras, né? E a minha brincadeira sempre foi essa, né? De tratar bem, de olhar para todos, o carinho. E eu acredito dessa maneira que a gente evangeliza, sabe, Fernando? Um olhar, um abraço, né? Saber ouvir. Gente, tratar bem as outras pessoas não faz mal a ninguém. A própria campanha da fraternidade,
deste ano vem tratando, falando de educação. A educação e o amor que transforma. Uhum. Essa transformação é todos os dias é uma questão de querer. Gente, aqui vocês viram aí, eu já coloquei agora a carne de sol. Ele praticamente já está quase no ponto. Daqui a pouco a gente vai, enquanto vai dando ponto aqui, daqui a pouco a gente vai só finalizar, colocar o queijo coalho, que aí realmente é por último, a salsinha, a cebolinha, a manteiga. Hoje vai ter aquela parte que a gente senta daquele lado também. Vai sentar aqui, já. Porque essa parte é boa. Gente, olha. É a melhor parte que eu gosto é aqui desse, né? Lado, sentando pra cá. É. Vamos lá, toque outra música pra gente. Vamos cantar nesse universo, nessa prosa, né? Uhum. Vamos mandar pro povo de Deus chuva da honestidade. Uma canção de Flávio Leandro. Ô, sertão! Quando o ronco feroz do carro-pipa cobra a força do aboio do vaqueiro, quando o gado berrando no terreiro se despede da vida do peão, quando o verde eu procuro pelo chão, não encontro mais nem mandacaru, da tristeza ter que viver no sul pra morrer de saudades do sertão. Eu sei que a chuva é pouca e que o chão é quente, mas tem mão boba enganando a gente, secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchentes de caridade, só quero chuvas de honestidade, olhando as terras do meu sertão. Oi! Oi! Irrigação, né, meu filho? É igual esse arroz aqui. Aí, né? Tem que sempre estar irrigando também. Bom, vamos provar aqui, pra ver como é que tá o grão. Dá pra escapar? Tá bom, viu? Ô, sertão! Tá bom! Diga assim, eita sertão, diga aí. Eita sertão! Ah, agora vai. Vamos lá. Vou colocar aqui o... Gente, o queijo vocês colocam por último, tá? Pra ele não derreter tanto também. Vocês viram aqui, ó, como é que eu faço? Eu selei ele, tá? Dos dois lados. Aí você espera esfriar um pouquinho para poder cortar, porque senão ele vai grudar um no outro. E aí aqui esse queijo você vai e coloca no... Que isso aí vai fazer com que ele tenha uma textura muito boa e ele não derreta, né? Tanto no queijo, no risoto, tá? Gente, aqui desliga o fogo. Colocou a cebolinha, agora a salsa. Gente, vocês vão ver que na receita é uma quantidade para 4 pessoas, tá? E aqui a gente está fazendo um pouquinho mais, porque vocês já sabem, a gente tem umas boquinhas nervosas na equipe, né? Então, por isso a gente sempre faz uma quantidade maior, não tem jeito, viu? E diz também que padre com muito, né? É, né? É os ditados, né? Você gosta de tomar uma... Um vinhozinho, né? Gosto. Além de gostar de tomar o vinho, uma boa carta de vinho, eu gosto também de ganhar e receber vinho, viu? Presente. É, né? Olha, viu? Os devotos dele já aí, ó. É verdade, viu? Além do dízimo, né? Pode mandar um Pix, né? Não, pai? Verdade, hoje é tudo no Pix, né? Foi a tecnologia da pandemia, né? Facilitou muito, né? Ajudou, vem ajudando. Bom, gente, a gente colocou aqui a manteiga, vai dar sabor, cremosidade ao risoto. E aqui, padre... Nosso risoto já está pronto. Vamos empratar para a gente ir para a melhor parte. É alegria que é, viva do sertão. Né? Enquanto eu vou empratando aqui, você vai tocando. Uma canção que foi top 10, sucesso. Meu Senhor da Glória, a minha paz está contigo, meu Senhor da Glória. A minha força, o meu destino, o sal da minha história. O ouro, a prata, o céu e o mar. Minha terra prometida, da fé eu quero caminhar e te glorificar por toda a minha vida. Busquei momentos coloridos, fui um sonhador. Andei distante do caminho do nosso Senhor. Minha alma agora está deserta, sem maldade ou ambição. No mundo já não quero nada, Jesus fez morada no meu coração. Ô sertão! Ô
sertão e alegria também, né? Momento de graça, momento de bênçãos. A mesa. Vamos lá. Eu não sei se eu peço logo para o senhor falar alguma coisa para a gente e depois a gente avançar, ou se a gente... Vamos abençoar, né, os alimentos. Vamos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoe, Senhor, esses alimentos, que nunca deixe faltar este pão nessa mesa e daqueles que menos têm. Tudo isso te pedimos e já te agradecemos. Em nome do Teu Filho Jesus, que vive e reina convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Gente, agora vamos provar. Espero que vocês façam em casa. Mandem a foto, tira a foto, marca a gente lá no Instagram, certo? Esse prato é muito saboroso, é muito gostoso mesmo. Tem que fazer o retrato, né? É. Vamos lá. E aí? Já sabe a resposta, né? Eita sertão. Alegria, viu? Gente, vocês repararam que eu não coloquei sal. Não tem nada de sal aqui. Por quê? Porque o caldo da carne, ele já foi suficiente. Quando juntou a carne e o queijo coalho, que ele também tem um salgadinho, né? Aí sempre é importante você estar provando para depois... Fale mais. Fique falando aí que a gente vai aqui, viu? Uhum. Antes da gente terminar, como nós estamos bem pertinho da Páscoa, eu queria que você falasse alguma coisa aí pra gente. Uma mensagem aí pra gente, vamos lá. Antes de chegar a Páscoa, é a Quaresma. Quaresma é momento de transformação, de conversão, de olhar para dentro, nós mesmos. A gente, Fernando, muitas vezes quer cura, quer libertação, a gente pede tantas orações, principalmente aos sacerdotes, é importante sim. Mas a Quaresma, antes de chegar a Páscoa, antes de chegar à libertação, é o momento de olhar para dentro. E a gente conclama que as pessoas façam isso. Paixão, morte e ressurreição. Tem algo tão lindo no momento da cruz. É um pouco de nós. Porque Jesus, de braços abertos, diz assim: Pai, por que me abandonaste? É a sua dor, é a minha dor, é os nossos conflitos, é os nossos medos. Mas nunca esqueça, nunca esqueça. Que minutos depois ele diz: tudo foi consumado, tudo foi feito. E ele foi até o fim, para o único significado. Quando a gente toca sanfona, quando a gente cozinha, ele foi até o fim por amor. E aí vem a Páscoa. A Páscoa é tão bom que nós cristãos não conseguimos celebrar em um só domingo. Precisamos de 7 domingos para celebrar esse tempo pascal. Então, viva isso na sua casa, seja mais família, reconciliação, perdão. Essa é a verdadeira igreja. É isso que nós precisamos para que a transformação chegue, para que o amor aconteça, para que a guerra cesse. Então, começa dentro de nós, né? Então, um olhar novo, uma perspectiva nova. E o seu programa tem feito isso, viu? Já quero parabenizar pelo teu carinho. E vivam essa realidade, a realidade do amor. Vamos lá. A vida, o amor, a felicidade, duas coisas que a gente precisa. É paz e felicidade. Graças a Deus. Pessoal, semana que vem a gente tem um programa que a gente vai ensinar aí algumas coisas para você fazer na sua Páscoa, tá certo? E semana que vem tem mais Papo de Fogão. Até lá! Eu já tô babando aqui. Bora, simbora. Caiu o microfone aqui. De novo. Segura aqui, meu filho. Deixa eu só lembrar, viu, meu filho? Vai cozinhando aí, porque essa aí é inédita ainda, vai lançar agora.